愛人役が嫌なんじゃない。ヒーロー役がタッちゃんなのが気に入らなかったのか。いや、そんな話じゃない。俺はヒーローごっこを通して圧倒的理不尽さを感じていたんだ。ヒーローごっこは子供番組を忠実に再現したただのお遊び。誰が何の役をやろうと自由だ。タッちゃんはクラスの人気者、片や俺は暗いやつで友達もおらず、いつも一人だった。ヒーロー役は周囲の了承を得た上で成り立つ。俺に出番がないも当然だ。当然だが、怪人役が勝つシナリオは存在しない。俺は必ず負ける。誰からも好かれている人気者が、誰からも嫌われている弱者を叩きのめすという構成。何が正義だ、何が悪だ、結局は多数派の意志によって俺が殺されていくだけだ。理不尽だ、許せん。俺は怒っている。ただ分からせてやりたいんだ。弱者の一撃を食らわせてやりたい。善悪の立場を否定してやりたい。Originalmente, esse vídeo ia ser sobre Johann Liebert, mas decidi falar sobre Monster outro dia, porque eu voltei a ler One Punch Man, que é uma das minhas obras favoritas de todos os tempos, e ao mesmo tempo reassisti Dark Knight e escutei a nova música do Kant, Vinho das Almas. E eu nunca tinha percebido quão explorada é a palavra monstro. Podemos interpretar a palavra monstro de vários modos, seja ela como uma criatura, uma pessoa má, alguém quebrado, ou de uma maneira que eu julgo ser a mais correta, que é a maneira do Garou. Ser um monstro significa ser, bem, humano. Eu sei que é estranho falar isso para quem acompanha One Punch Man, mas veja se faz um pouco de sentido o que eu vou dizer. A complexidade de Garou é a verdadeira aura cinzenta, a neutralidade do ser humano. Ele torce e almeja ser um monstro, mas ele não mata seres humanos. Ele busca derrotar heróis, mas também é o cara que mata demônios. Ele é o cara que causa terror entre os seres, tanto humanos, heróis, mas ele é o primeiro a defender uma criança que lembra ele mesmo. Todos os personagens de One Punch Man têm suas complexidades. O Saitama tem um nihilismo muito forte. O Genos tem uma obsessão quase que cega pelo mestre. O Tatsumaki é moldado por arrogância. Entre todos os outros, e bem, o que destaca o Garou é que ele tem suas dificuldades assim com eles. Mas, diferente de todos os outros, ele luta para ser melhor do que ele é. Ou melhor, melhorar o que ele é. Eu acho incrível a analogia por trás dele. Garou sempre foi o personagem que mais me chamou atenção em ambas as obras de Wano. Mas só agora, depois de eu ficar um pouco mais velho, eu consigo entender o porquê. Não é só pelo fato dele ter um visual foda, ou um shape muito bom, sabe, as habilidades, a ideologia, tudo, mas sim porque ele é especial. Em um mundo onde os personagens querem viver só o dia a dia, subirem de ranking, se tornarem heróis, ficarem famosos, o personagem mais ser humano de todos, ironicamente, é o que quer se tornar um monstro. Mas, tipo, por que disso? Sabe, eu recentemente tenho uma coisa bem interessante. Eu queria perguntar se você já ouviu falar na palavra Schadenfreude. É aquele sentimento de alegria ou satisfação despertado pelo infortuno de outra pessoa. Pode ser discreto, um sentimento íntimo ou público, expressado abertamente em escárnio, ironia ou sarcasmo perante a desventura sofrida por um terceiro. Por incrível e mórbido que pareça, isso está atrelado com o amor que temos por personagens como o Garou, Naruto, Vegeta, Rock Lee, Ippo. Sabe, personagens conhecidos pela terminologia de underdog, ou do português, perdedor, oprimido. Nós, como seres humanos, somos perdedores, por isso temos a tendência de gostar de personagens como esse. Aqueles que batalham para conseguir alcançar seus objetivos, mas quase nunca conseguem. Uma adrenalina de torcer para o time que está perdendo. Pois assim, quando eles viram o jogo, a vitória é muito mais satisfatória. Isso se chama empatia. Sempre vamos conversar com Garou e não com o Saitama. Nós torcemos por Garou contra os heróis classe B. Nós torcemos por ele contra o Genos. Sabe, contra o Bang, contra o Pote, contra o Rei Orochi e até mesmo o Saitama. E por quê? Pois somos iguais a ele. Todos temos nossos objetivos. Queremos buscar o que tem de melhor em nós mesmos. Queremos ser mais fortes, mais inteligentes, experientes.
Garou não quer ser o maior monstro de todos. Ele quer ser o melhor monstro de todos. E para isso ele tem de fazer o que faz de melhor: se adaptar. Assim como todos nós. Batalha após batalha. Todos temos que ser um pouco Garou. Todos temos que ser um pouco monstros.